Olá, tudo bem? Eu sou o Carlos, do blog bolodefraldas.com e seja muito bem-vindo ao nosso canal. Bom, primeiramente eu quero pedir para você se inscrever no canal se você ainda não é inscrito, para você curtir o vídeo e também para você compartilhar o vídeo nas redes sociais. E se você quer aprender muito mais sobre bolos, tortas, doces e salgados, do início ao fim, do básico ao avançado, com técnicas inéditas e sensacionais, e se tornar um expert em confeitaria, eu quero te convidar para você conhecer o meu treinamento. Lá eu vou te ensinar passo a passo como você se tornar um confeiteiro de sucesso. Para você conhecer, é só clicar no link aqui abaixo do vídeo, na descrição. Então eu quero pedir para você preparar essa receita e depois deixa aqui nos comentários abaixo do vídeo como que ficou, que eu vou ficar muito feliz em saber o resultado. Bom, então era isso, eu espero que você tenha gostado do vídeo e a minha intenção é realmente te ajudar a preparar bolos, tortas, doces e salgados. E por isso eu criei um blog com as minhas melhores receitas. Então, se você quer aprender a preparar receitas como essa, você precisa conhecer o blog. Para você conhecer o blog é muito fácil. É só você clicar nesse botão que está aparecendo na tela nesse momento ou clicar no link aqui abaixo do vídeo na descrição ou digitar aí no seu navegador bolodefraldas.com. Você pode ir lá, você pode conhecer o blog, é totalmente gratuito. Depois que você conhecer o blog, eu peço para você clicar aqui abaixo do vídeo em gostei. Quero pedir também para você se inscrever no canal se você ainda não é inscrito, para você compartilhar o vídeo nas redes sociais e se você tiver alguma dúvida, alguma sugestão, você pode deixar nos comentários aqui abaixo do vídeo que o mais breve possível eu vou estar respondendo para você. Bom, então era isso, até o próximo vídeo, tchau, tchau!